Sede perfeitos. Instruções dos Espíritos. O dever. O dever é a obrigação moral, primeiramente consigo mesmo e em seguida para com os outros. O dever é a lei da vida. Encontramo-lo nas menores ações e também nos atos mais elevados. Venho falar aqui do dever moral e não daqueles deveres impostos pelas diversas profissões. No campo dos sentimentos, o dever moral é difícil de ser cumprido, porque quase sempre se encontra em choque com as seduções dos interesses próprios e do coração desajustado. As suas vitórias não têm testemunhas e as suas derrotas não têm repressão na justiça da terra. O dever íntimo do homem está entregue a seu livre-arbítrio. O estímulo da consciência, essa guardiã da sua honra íntima, o adverte e o sustenta na linha do dever moral, mas ele, frequentemente, se mostra sem forças diante das falsidades brilhantes da paixão. O dever do coração, que se move na lei do amor, se for fielmente observado, eleva espiritualmente o homem. Mas como definir esse dever? Onde ele começa? Onde termina? O dever do coração começa exatamente no ponto em que você ameaça a felicidade ou a tranquilidade de seu próximo e termina no limite que você não desejaria ver ninguém transpor em relação a você mesmo. Deus criou todos os homens iguais diante da dor. Pequenos ou grandes, ignorantes ou esclarecidos, todos sofrem pelas mesmas coisas, a fim de que cada um examine o mal que pode ou não fazer. O mesmo critério de exame não existe para o bem, porque este é muito mais variado nas suas manifestações. A igualdade diante da dor é uma sublime providência de Deus, que quer que os seus filhos, instruídos pela experiência comum, não cometam o mal, alegando desconhecer os seus efeitos dolorosos. O dever moral é o resumo prático de todas as indagações sobre o bem e o mal. O dever é um empenho total da alma que enfrenta as agonias da luta interior entre fazer o bem ou se deixar arrastar para o mal. Ele é, por isso, severo e brando, pronto a dobrar-se diante das diversas complicações, mas indobrável diante das tentações nascidas no interior do próprio homem. O homem que cumpre o seu dever ama a Deus mais do que as criaturas e ama as criaturas mais do que a si mesmo. Ele é, ao mesmo tempo, juiz e réu, julgando as suas próprias ações e se condenando naquelas em que agiu mal. O dever moral é a mais bela conquista da razão. Ele nasce da razão como o filho nasce da mãe. O homem deve amar o dever não porque ele o preserva dos males da vida, males esses dos quais os homens não podem excluir-se, mas deve amá-lo porque ele lhe dará à alma o vigor necessário para a sua evolução. O dever moral cresce e ganha luzes sob uma forma mais elevada em cada um dos estágios superiores da humanidade. A obrigação moral da criatura para com Deus não termina jamais, porque o homem deve espelhar em si as virtudes divinas. O Criador não aceita as criaturas como rascunho imperfeito, pois quer que a grandeza de sua obra seja como um sol diante de si. Lázaro, Paris, 1863.